Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Musicalidades. Meu nome é Carolina e essa é a Marina Ebeck, a nossa convidada de hoje, porque temos a série Amigo Musicista e eu trouxe uma violeira para conversar com a gente. Bem, Marina, eu já começo perguntando sobre o nome desse instrumento, né? Que é viola, mas às vezes rola confusão com a viola de arco, que é a de orquestra, e aí as pessoas chamam de viola caipira, mas também tem o nome viola brasileira. Como é que é isso? Então, a viola como a gente conhece aqui, essa viola de 10 cordas, a gente pode achar ela com diversos nomes e isso depende muito da região, né? Aqui em São Paulo e região a gente costuma chamar ela de viola caipira, mas também tem viola de arame, viola de feira. E pra não associar ela à música caipira e somente, assim, a gente tem chamado de viola brasileira, que daí é uma viola que pode tocar vários estilos, né? Assim, além da música caipira. E daí a viola é da família das cordas, né? Mas não das, tem as cordas friccionadas, né? Que tem violino, cello. E a viola tá onde nesse grupo aí? A viola ela tá nas cordas dedilhadas, né? Como o violão mesmo. Ela é prima do violão, né? Um pouquinho mais velha. Ela descende do alaúde árabe. E aí você falou que vocês evitam usar o nome viola caipira justamente para fugir só do estilo caipira. Em que outros estilos a gente vê a viola e que formações instrumentais a gente vê? Então, na música, se a gente for ver pela música caipira, né, tradicional aqui, ela costuma aparecer junto com a sanfona, né, com o violão. A viola e o violão, inclusive, é uma formação muito comum, né, das duplas. Então, assim, é até chamada de casal, né, a viola e o violão de nylon, porque eles combinam muito. Mas a gente também tem a viola no fandango caiçara, né, que ela aparece com outros instrumentos e tal, e no samba de roda. E aí é outra história, assim, é bem diferente da nossa música caipira, né. Aproveitando esse casal que ela falou, essa parceria, vai ter uma parceria nossa no final, viola e violão. Marina, queria que você falasse um pouquinho pra gente sobre a estrutura da viola, como é que o som é produzido, a construção, enfim, se é sempre corda de aço, se existem outros tipos de corda, e amplificação, se é acústico, existe como amplificar, como é que é isso? Então, a viola funciona mais ou menos como o violão, né, na questão de produzir som. O som entra por aqui, pelo rastilho, e ele sai pela boca, né? Ao contrário do que muita gente acha, né? Que o som entra pela boca e tal. Ele entra por aqui e sai pela boca. As cordas aqui são de aço, né? A viola caipira, ela costuma ser de aço. Mas tem outras violas que tem corda de nylon, assim, como a viola de coxo, né? Uma viola menorzinha, assim. E antigamente, existia cordas de tripa, né? Que as pessoas do mato, assim, né? Usavam tripa animal. E sobre a amplificação? Sobre a amplificação, aqui a viola, a minha viola no caso, ela é amplificada, né? Dá pra ligar direto no amplificador, mas tem casos das pessoas usarem microfones, assim, dentro do instrumento, ou assim por fora e tal. Tem diversas possibilidades também. Antes da gente continuar, se você estiver gostando desse vídeo, dá o seu joinha e se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Você falou um pouco dos diferentes estilos que a viola pode estar inserido e tem essa coisa do erudito popular que as pessoas sempre ficam na dúvida em relação à técnica, né? Tem técnica diferente para tocar dependendo do estilo? Você tocou pra gente usando a mão, né? Dedilhando, mas tem gente que usa palheta, dedeira, como é que é isso? Então, como a viola não tem uma tradição assim de ensino formal, consolidada, cada um toca de um jeito, né? Assim, e tem muitas formas de tocar e de técnicas e tal. Aqui no Centro-Sul, a gente vê muita gente tocando com dedeira, né? E ela geralmente está associada a um modo de tocar mais caipira, mais assim, tradicional. Mas tem muita... Tem dedeira alguns... que a gente coloca no polegar, isso, né? Isso. É uma... Ou como uma palheta, né, que você engancha no polegar, fica presinha aqui e você toca dessa forma. Só que a gente encontra grandes instrumentistas também tocando com palheta, como é o caso do Heraldo do Monte, né? Ele toca uma viola mais nordestina, assim, mais horizontal, né? E a Dona Helena Meirelles, que ela é uma violeira do Mato Grosso, né? E ela toca com palheta feita de chifre, de boi, né? Uma coisa bem rústica. E também tem uma outra escola, né, que é tocar de unha. Que a gente encontra também muita gente, por exemplo, o Almir Sater, né, um grande exemplo desse jeito de tocar de unha, o Tavinho Moura, o próprio Ivan Vilela, então assim, tem muitas outras pessoas que usam esse jeito de tocar, assim, a preferência, é mais uma preferência de timbre, né, de som, né, que leva a pessoa a escolher um ou outro, né. E eu acho também que essa questão técnica tá atrelada ao fato da viola poder ser um instrumento acompanhador ou ser solista também, ou não?
Sim, sim, isso é muito interessante porque, assim, hoje a gente conhece a viola como um instrumento solista, né? Na maioria das formações. Mas antigamente mesmo, quando ela estava, inclusive, nas cidades, assim, período colonial, assim, ela era acompanhadora, né? Ela acompanhava modinhas e lundus antes de chegar ao violão, né? Uhum. Pra substituir, né? E ter esse papel. Então é bem interessante, né? Eu já li em algum lugar, eu não lembro onde, que a viola até já foi usada como repetidora no lugar do cravo, assim, porque não era comum se terem os cravos, né? E por ela ter um som, um timbre semelhante, né? Uhum. Ela já foi usada como repetidora, isso é muito interessante. Queria que você falasse um pouquinho pra gente, então, sobre técnicas estendidas. Tem a 10 cordas do Ivan, né, que você me falou, e tem também a que parece com uma que a gente usa no violão, que é como se fosse tâmbora, né? Fala um pouquinho pra gente, mostra, por favor. Então, essa do Ivan, acho que talvez uma das coisas bem, assim, novas, né, que ele trouxe, né, foi isso, né, de usar as 10 cordas da viola separadamente, né, que isso ainda não tinha sido feito. E ele, inclusive, tem um disco, né, que chama 10 cordas, onde ele explora muito esse recurso, né. Uhum. Então, se vocês quiserem ouvir, dá pra ouvir bem que os arranjos são bem focados nessa coisa das 10 cordas, né? Porque, na verdade, a viola são 10 cordas, mas, na verdade, ela funciona em pares. Então, isso, quando o violeiro toca, é meio como se ele estivesse tocando 5, porque exatamente. Ele sempre toca duas ao mesmo tempo. Isso, mas exatamente. Nessa técnica... A gente costuma tocar, né, par por par, né? Essas aqui são oitavadas, né? Ou seja, tem uma mais grossa, uma mais fina. E essas aqui são uníssono, que são iguaizinhas. E a gente costuma tocar par por par mesmo, o tradicional é isso. Só que o que o Ivan desenvolveu? Ele toca o par sozinho, e você consegue isso, a corda sozinha. Você consegue isso tocando ou pra cima aqui, com o indicador, aí eu toco só a grave, ou se eu tocar só pra baixo com o polegar, eu consigo só a aguda, né? Uhum. Um exemplo disso, por exemplo, na música Pescador, que ele faz... Uma corda soando de cada vez. Uhum. Usei primeiro a grave, né? Tocando aqui pra cima e depois usei a só aguda. Tocando pra baixo. Muito interessante. E a tâmbora? Que e eu gosto tâmbora, muito. A tâmbora que é você bater, né? Aqui perto do rastilho. E na viola isso ressoa muito, né? Porque por causa da afinação e também das cordas. E faz esse som aqui. Percussiva, né? Ao mesmo tempo, né? É. Isso. Uhum. Fala um pouquinho pra gente sobre afinação, então, né? Porque tem essa coisa de perder tempo afinando 10 cordas, mas às vezes você tem que mudar, né? Existe a cebolão, rio abaixo, como é que é isso? Assim, geralmente, os violeiros usam uma só, né? Tem os violeiros que são mais poliglotas, assim, vamos dizer assim, tipo de usar cebolão e rio baixo, é o caso do Almir. Aqui na nossa região, novamente falando de região, né, porque viola é muito isso, né, muito de região, a gente usa muito a cebolão. A cebolão, ela pode ser encontrada de três formas, ou em ré, ou em mi bemol, ou em mi. Aí vai depender do tom do cantor que canta junto, né, ou enfim. A ré é mais usada pro instrumental, você vê que geralmente o pessoal que toca instrumental usa ré. Mas enfim, não que seja uma regra, né? Como eu falei, aquele negócio de mudar a afinação é meio raro. Por exemplo, eu não toco nada de rio abaixo. Tipo, eu vou tocar algumas coisinhas só, mas não fico à vontade. O que eu faço, geralmente, é mudar só essa corda aqui pra sol, que daí se torna uma afinação que chama boiadeira. Que eu chamo é um cebolão alterado? É um cebolão com uma corda alterada, né? Vira boiadeira. Vira boiadeira. E aí eu chamo ela de simulador de rio abaixo. Muito porque, bom. Porque não é nenhuma coisa nem outra, mas assim, por exemplo, dá pra tocar uma música que originalmente é em rio baixo, só que eu consigo tocar no cebolão, que é a afinação que eu domino, né? E sem perder o grave do sol aqui, da corda sol, né? Então é meio que um meio termo aí, né? Mas tem diversos nomes de afinação, Paraguaçu, rio acima, rio abaixo, né? Tem muitas afinações, né? Brasil afora, assim, tem muita diversidade mesmo, assim, uma coisa que a gente nem consegue mapear direito, né? Porque acho que isso se deve um pouco também pelo fato do aprendizado ser meio sozinho, assim, sabe? Cada um aprende meio autodidata, então um inventa uma afinação aqui, aí outro inventa ali. Então, assim, isso gera uma pluralidade
de afinações, né? Bem, Marina, muito obrigada por ter aceito o nosso convite, ter ensinado pra gente um montão sobre viola brasileira. E se você gostou desse vídeo, dá o seu joinha, compartilha com aquela sua amiga que quer aprender viola, assim como eu, que agora acho que quero ter aula de viola, gosto muito. E é isso, um beijo e assiste o nosso vídeo agora fazendo duo. Tchau, tchau. Thank you.